E aí, galerinha do meu canal, beleza? Tô trazendo pra vocês aí um bugzinho que tem aí, essa estratégia de só ganhar ponto, mano. Se você fizer direitinho, você só vai ganhar ponto. Então fica ligado aí que eu vou mostrar em tipo de team como fazer ela, beleza? Então vamos pro vídeo. Galera, vocês podem ver aí, eu joguei 5 partidas aí, só ganhei ponto aí. Pouca kill, mas o importante é ganhar ponto. Então, vou mostrar pra vocês aí, pra vocês pegarem os seus mestres ligeirinho. Galera, vou deixar logo de antemão. Essa não é uma estratégia pra quem já tem uma grande habilidade aí, que pode formar um squad, que é bem melhor, velho, pegar mestre em squad, velho. Porque jogar solo, velho, é um saco. Eu não gosto de jogar solo, sinceramente. Eu só fiz isso aí pra mostrar pra vocês aí. E quem não tem aquela jogabilidade toda e quer pegar mestre, é possível? É possível. Vocês vão ver aí. Eu vou ver se eu consigo fazer mais vídeos aí. Ou se não, vou ver se eu faço uma live só jogando nessa estratégia com os inscritos aí. Pra pegar mestre, entendeu? Ajudando a galera a pegar mestre aí. E é isso aí. Vamos de antemão logo dizer quais são os personagens. Os personagens é Alok, Misha, Notora e Ford, né? Aí os caras, porque a Misha, cara, a Misha é muito importante por causa do carro. A Misha, ela melhora o carro e o carro fica mais rápido. E era melhor do que em carro, o carro fica mais rápido e ele quebra, no caso, consegue destruir ele com mais dificuldade. Ele aumenta, parece que é 12% ou 10% de durabilidade. E no caso, o Ford por causa do gás, né? Claro. E a Notora, pra quem não sabe quem é a Notora, velho, a Notora, a cada, no caso, a minha não tá full, velho, a minha tá no level 5, então a cada 2 minutos, ou 2 segundos e meio, ela aumenta 5 de HP, entendeu? Então ela é muito importante. São coisas importantes: cogumelo, o carro e kit, velho. Essas são 3 fatos aí. Eu gosto de cair muito nessa casinha aqui e vir pra aqui, pra cima do túnel, pega a arma que tiver lá e fica aqui. Deixa o gás vir, velho. Fica ligado sempre naquela casa do lado de lá. E na tirolesa do lado esquerdo. Sempre roda e vira, vem gente. É só ficar esperto aí, galera. De um lado pro outro aí, sempre olhando, observando aí. E fica ligado. Tem gente que gosta de ficar naqueles containers ali, que eu já vi gente ficando. Antigamente o Elgato fez uma estratégia até com o Hudson. Ficava atrás daqueles containers ali. Mas eu prefiro ficar aqui, que eu tenho mais visão. Olha o cara vindo na tirolesa, repare. É só esperar ele vir. O famoso 3K, moço. E vamos que vamos, galera. A partir de agora eu vou dar uma acelerada no vídeo e vou conversando com vocês. De antemão, velho, já peço que deixe o like aí, se inscreve no canal e, pelo amor de Deus, compartilha com seus amigos que nunca pegou mestre. Olha aí uma estratégia para pegar mestre, cara. Não se afobe. Essa estratégia só tem um problema: tem que ter paciência. Eu não tenho tanta paciência, velho, para ficar parado aí e esperando o gásinho e tal. Mas por vocês, velho, eu resolvi fazer essa estratégia aí para vocês verem que é fácil pegar mestre. O que eu quero? Pegar mestre, mano, não quer dizer que você vai melhorar sua jogabilidade. Quer dizer que você vai ganhar uma camisa, vai ter pego mestre, vai poder falar com seus amigos aí: ah, peguei mestre. Mas dessa forma você não vai melhorar a sua jogabilidade, véio. Então o que eu aconselho? Treina, velho. Vai jogando não no ruchadão, mas lutinha um pouquinho e vai caminhar no mapa, vai trocar tiro, vai. E agora com esse contra squad, velho, o cara melhora bastante a trocação, porque são 2 squads ali e estão praticamente com as mesmas armas, então você vai melhorando a sua movimentação, né? Essa estratégia, a única coisa que eu não gosto dela é a questão de ficar muito tempo parado, velho. E às vezes o cara perde um pouco de ritmo e quando chega na trocação o cara tá um pouco sem ritmo. Mas para pegar mestre, eu garanto a você que eu tenho amigos aqui que pegou mestre nessa estratégia e são ruins, velho. São ruins, são boot e pegou mestre. Eu falei para eles da estratégia, eles seguiram a risca. Todo dia de manhã cedo eles acordam e vai jogar nessa estratégia aí e fica aí. Galera, essa estratégia é para pegar mestre, é a melhor estratégia. E outra, qual a vantagem dela? Fugir dos hacks, velho. Fugir dos hacks. Tá tendo muito hack, velho. Até na contra squad tá osso. Eu não tô jogando mais contra squad aleatório na ranqueada, porque roda e vira tá caindo hack, velho.
dos aleatórios, aí é osso, velho. Às vezes o cara pode ser banido ou punido por causa que caiu um aleatório com hack. Aí é complicado, né? O gás já viu aí o primeiro gás. Não se desespere. Eu vou ali no loot ver o que tinha ali no menino aí. Vamos ver se ele, o que, é que ele trouxe pra mim. Vou dar uma olhadinha aqui. Olha, mochila 3. Tudo que eu queria. Mochila 3, joelhinho e tal. Uma arma de rush. Uma grossa. Tá bom demais. Então é isso aí. Galera, sim, lembrando, velho. O pet, eu tô com a raposa, velho. A raposa, por que a raposa? Porque ela vai lhe dar 10 a mais no kit, certo? Vocês podem ver aí. Já peguei um cogumelozinho aí. Tô de boa aí. E vou. Meu pensamento é ir lá por Sky, velho. Eu olhei o mapa. Sky tá bem longe da rota do avião. Então talvez ninguém passou lá ainda. E sempre tem carro nas duas entradas de Sky. Eu poderia descer Ford, mas quando tava caindo o avião, caiu 3 caras em Ford. Então possivelmente não vai ter nada. Então vamos seguir pra Sky e arriscar, ver se tem alguma coisa lá, beleza? É o seguinte, você com paciência, não tinha devagarzinho aí, de boa. Galera, na descrição eu vou deixar aí meu Instagram, o Instagram da Guilda aí. Eu vou trazendo grandes novidades aí, segue lá no Instagram. Sempre eu tô fazendo alguns sorteios aí, tô tudo de boa. E eu vou deixar também, cara, um link do grupo aí, do WhatsApp, do meu canal do YouTube, beleza? Vou fazer um grupo aí e sempre tá sorteando algumas coisas pra vocês. E pra vocês me ajudar, sempre tá de primeira mão, porque às vezes o YouTube não notifica. E eu queria que vocês sempre ficassem de primeira mão nas minhas lives, né? Sempre tô jogando com os inscritos aí, tô focando em sempre participar com os inscritos aí. E tá sendo show de bola as lives aí, com a galera aí jogando contra os quadros, jogando pra pegar mestre, jogando sala personalizada. Tá sendo insano. Então eu vou criar esse grupo aí só pra isso aí, pra vocês. Vai ter um loot aqui, então já teve kill, né? Aqui, então possivelmente não vai ter tanta coisa, mas já achei mais 2 kits aqui. E outra, cara, fica ligado na sua vida. Você viu aí que tava bem baixinha. Aí é o que acontece às vezes, né? De você encontrar alguém dentro do gás fazendo essa estratégia. Então você tem que estar com a vida. Não deixa ela menos de 100 não, velho. Não deixe não. Não faça isso que eu fiz não. Porque se você trocar com alguém aí e você tiver com pouca vida, velho, só vai tomar uma rajada. Eu tava jogando uma partida aí anterior, não sei se foi hoje, foi ontem. E eu peguei aquela tirolesa lá de MTV pra ir pra central, velho. Aí vi um drop lá embaixo, desde que eu tô dentro do gás, achei um. Agora sim, galera. E outra, drop, velho. Chama o drop porque o drop salva, velho. Vocês vão ver aí, vou abrir o mapa aqui. Olha a distância que eu tô do mapa, da safe. Mas já achei um carro preto aqui. O carro preto é o melhor carro que tem. Porque você com a Misha, ele bate mais de 170 de velocidade. E então, mano, não tem bala que pegue. Então é isso aí. Isso chama um dropzinho porque o drop já às vezes salva, né? Vê que pode ter bonzinho e tal. Dessa vez veio o silenciador, só que preste, mas paciência é assim mesmo. Muitas vezes você tá sem colheita e vem. E outra, cara, você procura usar o Alok. Agora de carro aí, suavão, de boa agora aí. Vamos passear, vamos ver se tem um upador aqui. Sim, galera, lembrando, eu vou botar o grupo aí. Quem entrar aí, sempre vai estar participando do sorteio. Sempre vai estar jogando comigo. Vou dar preferência a galera que tá no grupo pra estar jogando comigo em live, beleza? Então, entra aí. Vocês vão sempre estar em primeira mão. E inicialmente eu vou botar um grupo só. Assim que encher, eu vou botar outro grupo, certo? Então fica esperto aí. Se encher logo, eu vou colocar outro grupo nos comentários. O grupo vai estar. Vai ser de deixar vocês à vontade, batendo papo. Só não quero que fique divulgando muita coisa lá. Que é mais pra ir em intriga, né, velho? Eu não gosto que fique com. Vim aqui fraco, muito, essas coisas. Nada de ofensa, né, velho? É mais pra interagir com vocês. Sempre que tá aí, todo fazendo live todo dia. E a maioria das vezes sempre jogando com os inscritos, com a galera da Evo, sempre jogando com os convidados aí. Então fique esperto aí. Quem tiver no grupo vai ter preferência. Tem que atropelar o cara botou o giro e quase destruiu meu carro. Deu uma rajada boa de P40 aí. Vai ter outro cara aqui, vou tentar atropelar, o cara deu um pulo, o cara pulou meu carro. Que isso, rapaz. Então, galera, fica ligado nessa questão de atropelar, porque se o cara botar um gelo aí, você fica no aberto, pode ser. Dá ruim pra vocês, velho. Need for Speed, GTA, você escolhe aí. 3 carros pretos na trocação. Eita!
É isso mesmo, velho. Tem muita gente usando essa estratégia aí do gás e com carro. Vocês podem ver aí, 3 carros pretos com o meu aí, rodando pra lá e pra cá. Já cheguei na Cefeia Diz, é 8 vídeos, é isso mesmo? 9 vídeos aí. Então, com certeza, já ganhei pontos, já matei um, tal, boa. Então, galera, fique esperto para não quebrar o seu carro fora da safe ou no local muito aberto. E tenha cuidado para não bater. Eu, às vezes, dou umas barbeiradas aí, dou umas batidas muito doidas aí, porque esse carro ficou muito rápido, velho, com a micha, velho. Então, velho, fique esperto aí. Minha micha é full. Eu upei ela com aquele cartãozinho só para testar. Eu gastei um cartão na micha só para testar essa estratégia, velho. E não gastei na notória. Depois que eu fui, caramba, era pra ter gastado na notória. Quase atropela ali um porquinho da Índia. E é isso aí, galera. É rodando aqui, 5 vivos. Só tem 4 mais eu. E com certeza eu já tô bem. Aí bati com esse cara aí, bati aqui. Eita, se rajarem meu carro aqui, tava lascado, que o gás já tava aqui. Então, galera, só tem 4 vivos aí. 3 carros. Pronto, galera, só tem aí. Aí bati aqui, então o jeito é pular. Cara, buguei 2 giros nesse carro aí, velho. Pense na régua que eu tenho quando um gelo faz isso. Perdi 2 gelo aí nessa brincadeirinha aí. Eu achei que tinha gelo ainda. Dei uma rajada nesse cara. Botei uma mina. Quase me mato na própria mina aqui. Então corri, peguei a 12 aqui, recarreguei. Joguei uma granada. Só tinha. Foi quando eu percebi que eu tava sem gelo. Joguei uma granadazinha aqui. Aí o cara abriu ali, mas botou o gelo. Eu tomei dano na minha mina, velho. Que isso? O cara roubou meu gelo? Pera aí. Aí o cara jogou uma granadazinha aqui. De um lado, jogou do outro. Eu corri pra cá, eu achei, velho, que tava longe da granada, velho. Mas a granada ainda me pegou, deu um dano considerável aí. E ficamos apenas em segundo lugar. E esse aí, galera, quase damos boiar. Ficamos em segundo aí, ganhamos uma pontuaçãozinha. Essa estratégia, galera, funciona em todas as patentes. Então, é só ter cuidado aí no gás, pra não encontrar com alguém. É isso aí, valeu, fui.